Quer comprar o Football Manager 2021? A loja FM Brasil é especialista na venda de produtos, possui os melhores preços e as melhores condições do mercado. Link na descrição. Garanta agora maior e melhor update do Brasil para o seu Football Manager 2020 e 2021 Brasil Mundial. Link na descrição. Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos ao 24º episódio da nossa saga com a Lusa. É isso aí, galera. Hoje teremos jogos contra. Calma aí. Atlético Goianiense, Bahia pela Copa do Brasil, Goiás, Bahia de novo pela Copa do Brasil e a gente encerra o vídeo de hoje contra o Náutico. Cinco jogos aí hoje aí contra o. Dois, no caso, três jogos pelo Campeonato Brasileiro da Série B. E dois jogos pela Copa do Brasil. Vamos com tudo aí pra cima do Bahia aí, mano. Na Copa do Brasil. Vamos que vamos. E galerinha, se tá gostando do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar tá recebendo novas notificações. E muito obrigado aí pelos 50 likes aí do vídeo passado. Tamo junto. Valeu, valeu, valeu. E bora que bora, mano. Bora que a Lusa não pode parar. Vamos que vamos. Vamos tá jogando aí contra o Atlético Goianiense aí, que tá na segunda divisão. Atlético Goianiense tem um bom time, né? E vamos lá. Vamos estar enfrentando o Atlético Goianiense aí. O Atlético Goianiense é o segundo colocado. Vamos dar uma olhada aqui no Campeonato Brasileiro da Série B. Nós está em quinto, né? Com 18 pontos ganhos. Vamos lá. Vamos tentar ganhar do Atlético Goianiense aí. Vou estar escalando o time aqui. A gente vai estar jogando em casa, no Canindé. Vamos jogar de vermelho. Vamos jogar no famoso 4-4-2. Beleza? O time que vai a campo é Christian, Rafael Furtado, Matheus Vargas e Vinícius Anocelo. Carlos Hierola e Federico Justin. Christian e Ralf, a dupla sertaneja aí da zaga. José Ricardo e Domingos Reis. E no gol, Marcos Vinícius. Beleza? Partiu! Pra cima dele! Começa o jogo pra Portuguesa e Atlético Goianiense no Canindé pra 19 mil pessoas. Vamos que vamos, Lusa! Vamos lá! Atlético Goianiense faz com o Henri Vaca, mano. Vamos lá, até agora 1-0 aí pro Atlético Goianiense. Vamos que vamos, vamos que vamos. Bora, Lusa. Vamos tentar jogar melhor aí no segundo tempo aí, mano. Vamos lá, partiu. Bora, Lusa. Vamos tentar um empate aí, mano. Vamos beliscar um empate. Boa, Christian! Vinícius Anocelo faz 2-1. Vamos que vamos, Lusa. E vai se aproximando. Fio e empata no finalzinho. Boa! Baita jogo aí, mano. Mas a gente tinha que ter tomado o gol, mano. No finalzinho, mano. Beleza? O jogo terminou 2-2. Tivemos um público de 19 mil pessoas. 253 mil foi a renda. Henrique Vaca abriu o placar aí pro Atlético Goianiense. Christian e Vinícius Anocelo viraram aí pra Lusa. E o Yuri empatou o jogo aí aos 47 minutos do segundo tempo. Tivemos 51% de posse de bola, 13 finalização. 11 desarme e 21 passes errados. Beleza, com isso a gente vamos ver a classificação. Tá aí a Série A, galera, pra quem quer dar uma olhada. Vamos dar uma olhada na Série B aqui. A Ponte Preta mantém a quinta colocação. O Atlético Goianiense caiu para quarto, né? O líder é o Goiás, CSA e Náutico. E Atlético Goianiense, daí esses são os quatro que subiriam aí pra Série A se o campeonato terminasse hoje, né? Beleza, mas vambora. Bora tá avançando aqui. E vamos que temos jogos contra o Bahia aí pela Copa do Brasil. Hugo Correa vai estar tá terminando o seu contrato. Beleza? Contrato do Michel Alberto também se encerrando. Cadê o Hugo Correa? Hugo Correa. Vamos dar aqui o Hugo Correa, né? Tá com o contrato se encerrando. E o outro jogador aí. Deve ser da base, né? Beleza, vamos lá. Eu vou estar tá salvando aqui. Vamos lá, tá enfrentando o Bahia, mano. Fora de casa, velho. Vamos tentar beliscar pelo menos um empate aí. Tentar garantir a vaga aí na nossa casa, né? Vamos lá, vamos estar tá escalando aqui o time no famoso 4-4-2. O Bahia tá jogando em casa. Bora que bora. Espero que o time jogue bem. Simbora. Partiu! Começa o jogo pra Bahia e Portuguesa na Copa do Brasil. Vamos que vamos, Lusa. Até agora 0-0. Vamos que vamos, Lusa. Vamos que vamos. Matheus Vargas toma cartão amarelo. Vamos lá. Até agora 0-0. Apito apito aí. Fim do primeiro tempo. Um jogão. Apesar que a Lusa não tá finalizando, né? O Bahia tá finalizando bem mais aí
que a Lusa, né? O Bahia tá com mais posse de bola também. Eu vou manter o mesmo elenco. Deixa eu ver se eu tiro o Matheus Vargas, mano. Eu acho que eu não vou tirar ele não, mano. Vou manter o mesmo elenco aí. Vou manter o mesmo elenco. Vambora. Partiu, segundo tempo. Vamos lá. Vamos que vamos, Lusa. Até agora 0-0 contra o Bahia. Bahia é time de primeira divisão. Vamos lá. Vamos lá. 15 finalização pro Bahia aí. Até agora 0-0. Fim de papo, galera. Bom resultado aí pra gente. Um baita resultado aí pra Portuguesa. Empatamos aí em 0-0 aí fora de casa. Beleza. Se a gente tomar o gol, complica. Mas vambora. É Copa do Brasil, jogamos bem. O time foi mais ou menos, né? Tivemos 5 finalizações, 44% de posse de bola, 17 desarmes, 19 passes errados. Beleza, vamos tá vendo aqui a classificação. Vamos pro segundo jogo aí agora no Carindé, mano. Vamos que vamos. Vamos tá avançando aqui. Tá aí a Liga Europa. Jogos da Liga Europa aí. Beleza, deixa eu ver. Tem 4 mensagens aqui, mano. Contrato se encerrando de Hugo. Beleza, eu vou estar renovando aqui o contrato dos jogadores aqui, do Hugo. Deixa eu propor aqui um contrato de 3 anos. Beleza, ele aceitou, e do Michel Alberto também. Bora, vamos renovar aqui com ele. 3 anos. Pronto, contrato renovado. Bora aí jogar contra o líder, hein? Líder Goiás aí. Goiás que é o líder aí do campeonato brasileiro da segunda divisão. Aí vamos estar enfrentando o Goiás aí, que tem um elenco muito top, mano. Muito bom mesmo. Elenco de primeira divisão, né, mano? Elenco de primeira divisão aí. Vamos estar salvando aqui. Bora lá, mano. 11ª rodada aí. A gente tem 9 milhões aí no caixa. Vamos estar jogando fora de casa. Vamos estar escalando aqui o time de branco, né? Vamos jogar no famoso 4-4-2. Beleza. Vamos bater de frente aí com o Goiás. Partiu. Pra cima deles, Lusa. Começa o jogo aí pra Goiás e Portuguesa aí no Campeonato Brasileiro Série B. E o Goiás abre o placar com o Júnior Brandão. Henrique Almeida faz 2-0. Vamos lá, Lusa. Apito A, fim do primeiro tempo. Até agora nós tá perdendo aí por 2-0. Né, gols de Júnior Brandão e Henrique Almeida. Né? Posse de bola tá equilibrado, 50 para cada. Eles tiveram 9 finalizações, nós 5. Nós tivemos 8 desarmes e 10 passes errados. Beleza, vamos lá. Vamos que vamos, partiu. Pra cima deles, Lusa. Vamos lá, começa o segundo tempo aí. Boa, Christian faz 2-1 aí. Pra Portuguesa, vamos lá, vamos lá. Mais um, só mais umzinho. Boa, fim de papo aí. Perdemos aí no Serra Dourada aí pro Goiás. O Goiás aí fez gol com o Júnior Brandão e Henrique Almeida. Descontamos com o Christian. E é fim de papo aí, galera. Perdemos o jogo aí. Nós tá aqui a primeira divisão. Com isso a gente cai pra sexto lugar, né? Com 19 pontos ganhos. A gente tem que se manter aqui, ó. Entre os 6 primeiros aqui, ó. Pra poder beliscar nossa vaga, hein, mano. Vamos lá. Vamos tá avançando aí. Vamos tá jogando nosso segundo jogo aí contra o Bahia aí. Vou tá salvando. Bora que bora. Vamos aí agora, vamos decidir em casa aí o nosso destino aí contra o Bahia. Vou tá escalando aqui o time no famoso 4-4-2. Beleza, beleza, beleza. Vamos tá jogando de branco. Vamos lá, o time que vai a campo é Christian, Refit, Matheus Vargas, Vinícius Danucelo, Carlos Irola, Fabrício Bigode, Christian Ralf, José Ricardo e Domingo Reis e Marcos Vinícius no gol. Beleza, sem mais delonga, partiu. Começa o jogo aí pra Portuguesa e Bahia aí. 1-1, Christian empata aí. Arthur Kaique faz o primeiro gol aí. O Christian empatou aí. Começou o jogo já frenético aí pra Portuguesa e Bahia aqui no Canindé, né? Pra 22 mil pessoas até agora. Foi, que jogo foi esse, hein, mano? Não deu nem tempo de eu falar o estádio, mano. Os caras já saíram, chegaram fazendo gol aí. Beleza, vou manter o mesmo elenco. Partiu. Só vamos. Pra cima deles, Lusa. Começa o segundo tempo aí pra Portuguesa e Bahia. Bahia faz 2-1 com Arthur Kaique. Refit empata. Matheus Vargas vira o jogo e vamos que vamos, Lusa. Fim de papo. Boa.
Vira que vira pra cima do Bahia de Mr. Costa. Vamos, Lusa. Baita jogo aí. O Arthur Kaique faz 1-0 aí. O Christian empata. O Arthur Rezende vira o jogo. O Refit empata de novo. E o Matheus Vargas dá a vaga aí pra Portuguesa aos 37 minutos. Tivemos 36% de... tivemos 13 finalizações, 43% de posse de bola, 14 desarmes, 16 passes errados. Beleza, com isso tudo, a gente passa de fase aí na Copa do Brasil. Vamos estar vendo quem a gente vai enfrentar. A gente vai estar pegando o Botafogo, galera, na quarta fase aí da Copa do Brasil. A gente vai estar decidindo em casa, né? Mais uma vez aí no Canindé. O fator casa aí do Canindé aí ajuda sempre nós aí. Beleza, vamos estar avançando aí. Tá aí a Liga Europa, vamos que vamos. Tá aí, galera, com isso vamos dar uma olhada na premiação aqui. A gente ganha 4 milhões pela vitória na Copa do Brasil aí. Uma boa grana aí pra Lusa. Vou começar a pensar um pouco alto aí. Vou tentar começar a contratar jogadores um pouco mais forte, né? Porque a gente tá na segunda divisão. O nosso elenco é um elenco mais ou menos de Série C, né? Ali pra Série B, pra meio de tabela, né? Da Série B ali. Mas a partir do segundo turno do série B, da Série B, eu vou começar a investir em jogadores um pouco mais fortes, hein, galera? Beleza? Já deixem dicas aí pra gente. Deixem dicas pra gente aí de jogadores, mano. De jogadores pra gente estar contratando. A gente tem 11 milhões aí. Beleza? Agora vamos estar jogando contra o... Calma aí, calma aí. Vamos estar jogando contra o Náutico aí. Deixa eu dar uma olhada aqui nos jogos. Deixa eu dar uma olhada aqui nos jogos aqui. A gente jogou contra o Atlético Goianiense, empatamos 2-2, empatamos 0-0 com o Bahia, perdemos pro Goiás hoje, ganhamos do Bahia de 3-2 e vamos tá pegando o Náutico aí, né? Vamos tá enfrentando o Náutico. Vamos tá enfrentando o Náutico aí no nosso último jogo do vídeo, galera. E vamos que vamos. Bora lá, vamos tá pegando o Náutico. O Náutico é o segundo colocado aí. Vamos dar uma olhada no elenco do Náutico. É, o Náutico tem um bom elenco, hein? O Náutico tem um bom elenco. Tem uns jogadores interessantes ali. Tem aquele Eric ali, que é um goleador nato. Né? Mas vambora, mano. Vambora. É Lusa contra tudo e contra todos, mano. Felipe Aguilar aqui, ó. Tá no Náutico aí. Felipe Aguilar aí, pra quem não sabe, jogou no Santos, né? Jogou também no Atlético Paranaense. Né? E vamos que vamos. Eu vou estar salvando aqui. Bora lá para mais um... Para mais uma guerra aí, né? Vamos para mais uma guerra aí contra o Náutico aí. Vai ser jogão. E vamos que vamos, mano. Vamos lá. Vamos jogar de vermelho. Vamos escalar aqui o time no famoso 4-4-2. O 4-4-2 da galera. E vamos que vamos. Partiu! Começa o jogo para Portuguesa e Náutico aí. Nunca nem der. Vamos que vamos, Lusa! Até agora 0-0. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos, Lusa. Até agora o Náutico tem mais finalização. Vamos lá, vamos lá. Frederico Justin foi expulso. Vou tirar o Vinícius Anucelo. Colocar aqui um volante. Colocar aqui um volante. Colocar o Matheus Vargas mais centralizado. E recuar um pouco o Rafael Furtado. Beleza. Vambora. Apito árbitro aí. Fim do primeiro tempo. Vamos lá. Frederico Justin foi expulso, né? Simbora. Simbora, partiu o segundo tempo. Vamos que vamos, Lusa. Vamos lá, começa o segundo tempo aí para Português e Náutico. Vamos lá, até agora 0-0. Vamos, Lusa. Rafael Furtado se lesiona. Eu vou colocar o Vitão, hein, mano. Vou tá colocando o Vitão aí, vamos ver. Vambora, partiu. Vambora, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Até agora, em fim de papo. 0-0 aí, Português e Náutico, um baita jogo, né? Tivemos duas baixas aí, o Frederico Justino e o Rafael Furtado aí, né? O Rafael Furtado foi lesionado e o Frederico Justino foi expulso. Tivemos 11 finalizações, 46% de posse de bola, 18 desarme, 18 passes errados. Beleza, e a classificação ficou assim, mano. Portuguesa... Fica em sétimo lugar aí com 20 pontos ganhos. O Náutico mantém a terceira colocação. Goiás mantém a liderança, seguida de Atlético Goianiense, Náutico, CSA, Ceará, Avaí e Portuguesa. Beleza, beleza, beleza.
esse foi o jogo, galera. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, hein? E vamos que vamos. Vamos embora, tá avançando aqui. Tá aí a Copa Libertadores, o Santos pede pro Universidade Católica. Vamos continuar avançando. Tá aí a Liga Europa. Beleza, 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 galera. Esse aí, vamos ver aqui, jogador expulso, jogador contundido, beleza. É isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E passe nos nossos canais parceiros. E, galera, bora bater a meta de 50 likes aí por esse episódio. Valeu, valeu, tamo junto. Aquele abraço e fui! Pra cima deles, Lusa. Tamo junto, galera. Fiquem com Deus e tchau!